Crime do Anticristo. Nós já lidamos com algumas destas questões antes, mas hoje vamos colocar uma ou duas coisas em perspectiva, para que vejamos para onde nós vamos. Mas antes de fazer isso, o que é uma besta na Bíblia? É uma entidade política? Nós também encontramos a besta no livro de Apocalipse. Nós a encontramos em Apocalipse, capítulo 13. Ela sai do mar entre as nações. E ela tem todos os atributos do pequeno chifre. Todos os atributos do chifre pequeno. E nós vamos lidar com essa profecia em detalhes, eu acho que amanhã à noite. Amanhã à noite. E alguém me perguntou antes: os Estados Unidos estão na profecia? Bem, venham e assistam amanhã à noite. Nós vamos olhar o que a Bíblia diz e você vai decidir por si mesmo. Se os Estados Unidos estão ou não na profecia. Nós estamos vivendo numa época cheia de tempestades. Agora, se algo caminha como um pato, parece com um pato e faz quack como um pato, então provavelmente ele é um pato, certo? Então, se alguém tem os mesmos atributos do pequeno chifre de Daniel capítulo 7, então qual é a possibilidade que seja de fato o chifre pequeno de Daniel capítulo 7? Boa possibilidade, certo? Ok, então este poder sobre o qual vamos falar amanhã à noite, há muita coisa para a gente falar sobre ele, não dá para falar só em uma noite. Bem, mas de qualquer forma, vamos observar este chifre pequeno, vamos ver alguns aspectos do que ele fez. O poder do chifre pequeno, em Daniel 7,25, nós vimos ontem à noite que ele tentou mudar os tempos e as leis. É claro que ele não pode mudar os tempos e a lei. Ele não pode mudar os tempos e ele não pode mudar a lei de Deus. Ele só acha que pode. Ele é pretensioso. Ninguém consegue alterar a lei de Deus. Ninguém faz isso e escapa. Vocês concordam? Lembra-te do dia de sábado para o santificar. Seis dias trabalharás e farás toda a tua obra. Mas o sétimo dia. É o sábado do Senhor teu Deus. Nele não farás nenhuma obra. Tu nem teu filho nem tua filha, nem teu servo nem tua serva, nem o teu gado nem o teu estrangeiro que está dentro das tuas portas. E há uma razão, pois em seis dias o Senhor fez os céus e a terra. O que que a teoria da evolução faz com este texto? Ela o joga num cesto de lixo. Mas quantas palestras nós demos aqui para dizer que nós não podemos jogar este texto numa cesta de lixo? Acho que foram umas quatro palestras. Você não pode jogar isso numa lata de lixo, mas por que tanto esforço para jogar isso na lata de lixo? Porque, se essa parte não está na cesta de lixo, então você fica encrencado com esta outra parte o mar e tudo que está nele. E ele descansou no sétimo dia. Portanto, o Senhor abençoou o dia de sábado e o santificou. Êxodo 28 a 11. Isso significa que o Senhor o separou para um uso santo. Agora, o homem foi criado: homem e mulher, representando a comunicação no nível horizontal. Ele devia formar uma confederação. Mas sem Deus nessa equação, nós acabamos tendo o que temos hoje. Caos absoluto. Não apenas no casamento, mas em geral. Deus precisa estar presente na equação. Há uma história muito interessante. A primeira vez que eu entrei em contato com Deus, eu fiquei com muitos ciúmes de Deus. Porque ele exige o primeiro lugar. E eu era casado com minha esposa e ela era toda minha. E agora eu tinha que compartilhá-la. Foi duro? E eu andei por aí com a minha cara lá embaixo durante todo o tempo em que eu estava pensando nisso. Talvez eu seja um sujeito esquisito, mas eu estava pensando sobre isso. Mas, eventualmente, quando eu comecei a perceber o caráter de Deus e o seu egoísmo absoluto, se uma pessoa é 100% sem egoísmo como Jesus Cristo, que se entregou completamente pela humanidade. Mas, se ele é totalmente egoísta, quanto é que você vai receber desta transação quando você lida com esse indivíduo? Você vai receber por 100%. E essa é a beleza da coisa. Veja, se você ama a Deus supremamente, você recebe o amor de Deus supremamente sem qualquer egoísmo, derramado sobre você. E a bênção se torna tão grande que o relacionamento entre homem e mulher. Aumenta. É o relacionamento da glória. Você pode chamar pelo nome que você quiser. Melhora milhões de vezes. Ele é aumentado porque Deus entra na equação. De fato, Deus conserta muitos dos nossos rituais egoístas. Quantas pessoas se encontram unidas umas às outras por laços egoístas? De modo que uma pessoa não pode exercer a sua liberdade porque a outra o restringe. Mas se você tem o Espírito de Deus em você, você perde o seu egoísmo e a sua visão muda completamente. E você quer fazer com que a outra pessoa seja ainda mais feliz e você concede mais liberdade a essa pessoa. E é claro, isso é perigoso aos olhos do mundo porque liberdade significa que você pode fazer o que você quiser. Então é uma questão de escolha. Se você está tomando as suas decisões no reino daquilo que Deus considera certo e justo, então o seu relacionamento ele frutifica, é uma bênção. E aqui está Deus dizendo que você tem que guardar o sábado, porque em seis dias o Senhor fez os céus e a terra, o mar e tudo que está neles. Ele é o criador, ele é que causou a existência de todas as coisas e ele descansou no sétimo dia. Ele descansou. Será que Deus se cansa? Não, Deus não se cansa. Que descanso é esse que ele encontrou, então, em seu relacionamento com o homem? Ele descansou porque no homem ele encontrou o cumprimento de todo o seu plano para o universo inteiro todo o seu plano. No homem deveria se manifestar a glória de Deus. Ele criou o homem para a sua própria glória. É isso que a Bíblia diz. Em outras palavras, o homem deveria refletir ao universo a sabedoria de Deus. É um propósito nobre, muito nobre. São pensamentos maravilhosos. E aqui Deus observa essa nova criação dele e ele encontra descanso nessa criação. É como você quando está tendo um novo relacionamento. Você se encontrou com esta mulher dos seus sonhos. E se você é uma mulher, você encontrou este homem dos seus sonhos. E vocês ficam separados por um tempo, e então vocês se encontram de novo pela primeira vez. E vocês olham um para o outro, e vocês se abraçam, e não há nada o que dizer. Exceto, ah, descanso encontrar paz num relacionamento. Isso está fazendo sentido para vocês? E Deus descansou porque ele encontrou paz no relacionamento. E ele sabia que haveria uma parede que seria erigida ao redor dele, como consequência. Porque o diabo ficou irado quando Deus criou o homem. Ele estava zangado. Mas Deus encontrou o seu descanso no homem. E agora o homem pode encontrar o seu repouso em Deus, a despeito de tudo o que acontece ao nosso redor. Então ele descansou no sétimo dia. E por isso o Senhor abençoou o dia de sábado e o santificou. Vocês sabiam que duas pessoas que estão apaixonadas e se amam, elas podem encontrar descanso uma na outra, mesmo que o mundo inteiro ao seu redor esteja em guerra. Sabiam disso? Claro que podem. E nós só podemos encontrar descanso em Deus. Então Deus pegou o sábado e o separou para um propósito santo. E ele disse ao homem: "Agora você pode ter domínio você pode sair daqui e fazer o que você quiser fazer. Sujeite o mundo inteiro a você. Tenha domínio sobre ele. Altere-o, modifique-o. Faça o que você quiser com ele. Mas uma vez por semana, venha aqui para que nós tenhamos uma comunhão santa juntos. Nós podemos conversar todos os dias. Nós podemos caminhar juntos todos os dias. Mas vamos separar um dia. É disso que eu estou falando. Êxodo 20, capítulo 11 está escrito. Pois em seis dias fez o Senhor os céus e a terra, o mar e tudo que há neles, e ele descansou. E a palavra hebraica usada aqui é nuar. Antes havia sido usada a palavra shabat, o sétimo dia. E por isso o Senhor abençoou o dia de sábado e o santificou. E se você procurar a palavra nuar numa concordância hebraica, significa descansar, estabelecer-se, significa fazer parte de uma confederação. É como eu já disse, significa estar juntos. Ter esta sensação que, uau, nós temos que estar juntos. Além disso, eu também lhes dei os meus sábados, para que seja um sinal entre mim e eles, para que saibam que eu sou o Senhor que os santifica. Esta relação sagrada, esta capacidade de fazer o que é certo. A vontade de fazer o que é certo vem de Deus. Então o Senhor lhes deu o sábado como sinal para que eles saibam que o Senhor é Ele, o Senhor, que os santifica. Ezequiel, capítulo 20, versículos 12 e 20. E aqui está outro texto paralelo: Santificai os meus sábados, santificai-os, e eles serão um sinal entre mim e vós. Para que saibais que eu sou o Senhor vosso Deus. É estranho. Será que seria possível que outra pessoa fosse o Senhor vosso Deus? Sim ou não? Bem, os povos antigos, especialmente Israel, constantemente se desviavam e seguiam falsos deuses. Não importa o lugar, às vezes era Moloque, às vezes era Baal, às vezes era outro deus. Adoravam Astorete, a rainha dos céus. Adorava esses deuses estranhos. Mas Deus disse: peraí, escutem aqui, vou fazer um pacto com vocês. Se vocês santificarem os meus sábados, eles serão um sinal entre mim e vocês, para que vocês saibam que eu sou o Senhor, seu Deus. É como se fosse um teste, uma espécie de teste. Êxodo 31, verso 13. Fala também aos filhos de Israel, dizendo: em verdade guardareis os meus sábados. Pois o sábado é um sinal entre mim e vós, através das vossas gerações, para que saibais que eu sou o Senhor que vos santifica. Não há outro, eu sou o que santifica. Êxodo 31, 16. Portanto, os filhos de Israel guardarão o sábado para observar o sábado através das suas gerações, como um concerto perpétuo. Vamos dar uma olhada neste sinal. É um sinal. Em hebraico a palavra é oath. Entre mim e os filhos de Israel para sempre. Porque? Pois em seis dias o Senhor fez os céus e a terra e descansou no sétimo dia e recebeu o refrigério. Nafas. Este é um verso muito interessante. Então é um sinal e por quê? Porque Deus é o criador. Ele é o dono. E ele diz: vocês têm que me escolher, fui eu que fiz vocês. Os outros não fizeram vocês. Estão roubando vocês. E não estão oferecendo nada a vocês, a não ser a morte. Então é um sinal e Deus recebeu o refrigério. Agora, o que, que a palavra sinal significa? Se vocês olharem o um hebraico, você pode consultar uma concordância sozinho em casa. Você pode usar um computador? Você pode procurar. Então a concordância diz que é um sinal, signia, um milagre, uma marca. É um sinal, uma marca distintiva. Aqui está a definição da concordância de strong desta palavra. Então será que Deus tem uma marca? Que marca é essa? É o sábado. Deus tem uma marca. Será que a besta tem uma marca? Sim, claro, é chamada de a marca da besta. Eu fico imaginando o que essa marca seja. Será que é o chip de um computador? Será que é um código de barra que vai ser impresso na sua mão? Será que é algo que você pode encontrar numa lata de feijão? Você olha lá, no, lá embaixo. Será que Deus está interessado em linhas numa lata de feijão? Ou será que Ele está interessado no seu caráter e na sua fidelidade? Qual é o interesse de Deus? Sim, em seu caráter e na sua fidelidade. Então vamos prestar bastante atenção aqui. Sim. Agora nós já sabemos que Deus tem uma marca, um sinal, e é o sábado. Portanto, é um sinal ou uma marca entre mim e os filhos de Israel para sempre. Pois em seis dias o Senhor fez os céus e a terra, e ele descansou no sétimo dia, e ele recebeu o refrigério. Nós precisamos compreender primeiro a marca de Deus, o seu sinal ou selo. São sinônimos. Vamos dar uma olhada no selo dos Estados Unidos. Este é o selo dos Estados Unidos e um selo autentica um documento. Este é o selo do presidente dos Estados Unidos da América. E este aqui é um típico selo de rei. Este é o selo de Jorge VI, o rei regente da Inglaterra. Notem os três elementos. Ele dá o nome, Jorge VI, e então ele dá o título, que é rei, e ele dá o seu território. Que é Grã-Bretanha e seus domínios. Então, um selo típico tem todos esses componentes: o título, o nome, e ele tem o território. E sem o selo, uma lei se torna inútil. Ela fica destituída de autoridade. Aqui está o Decálogo. Trata-se de uma lei. Trata-se da lei de Deus. E esta lei somente tem autoridade porque ela contém um selo. Nela. E o Senhor lhe entregou dois tabletes de pedra escritos com o dedo de Deus. Deuteronômio 9, e 10. O selo de Deus está no coração da lei de Deus. Prestem atenção, por favor. Todos os outros mandamentos são apenas mandamentos: Não matarás, não farás isso, não farás aquilo, não terás outros deuses diante de mim, não tomarás o nome do Senhor teu Deus em vão. Honra teu pai e tua mãe para que se prolonguem os teus dias sobre a terra, etc. Mas aqui há algo especial. Lembra-se do dia de sábado para o santificar, em seis dias farás todo o teu trabalho, mas o sétimo dia é o sábado do Senhor teu Deus. Pois em seis dias o Senhor, aí está o nome. É Jeová, é o nome de Deus. Nós temos o nome. Ele fez os céus e a terra. Aí está o título. Ele é o Criador. E qual é o seu domínio? Céu, terra, mar e tudo que está neles. E aí está o domínio. Todos os elementos estão presentes. E sem o sábado, a lei não teria autenticidade. Seria apenas um outro documento. Mas agora ela tem o selo de Deus. Jeová, o seu Criador, o seu domínio: céus, terra, mar, tudo. Todas as nações, tudo o que já foi criado, está sob o seu domínio. Agora, se os Estados Unidos fazem uma lei, uma nova lei, se eles proclamarem uma nova lei, essa lei precisa ser assinada por quem antes de ela entrar em efeito? O presidente deve assiná-la. E se o presidente não assina, a lei não é válida. Certo ou errado? Muito bem. Agora imaginem, eu sempre uso uma parábola para explicar isso. Nós colocamos a nós mesmos um pouco atrás no tempo. Lá na época da Alemanha, e Adolf Hitler sobe ao poder, e ele está tão impressionado com o próprio poder, ele quer garantir que ninguém lhe faça oposição. E então ele proclama uma lei. Esta é uma história hipotética, não é verdadeira. Só para ilustrar este assunto. Ele proclama uma lei, e ele diz: na próxima quarta-feira. Às 12 horas, eu quero que todo o povo alemão saia às ruas e proclamem sua solidariedade para comigo, gritando todos a uma só voz: Heil Hitler, naquele momento exato, ah, na quarta-feira, no momento exato. 12 horas, uma hora, vamos dizer 12 horas. Todos têm que fazer isso. E a Gestapo sai às ruas, e a polícia militar sai às ruas, e o desfile começa. Quantas pessoas do povo alemão teriam saído às ruas? Eu acho que todos. E quando a hora chega, todas elas demonstram a sua solidariedade. Bem, e eu fico tão impressionado com isso que eu também faço uma lei. Eu digo: não, na próxima quinta-feira, às 12 horas, todo mundo tem que sair para a rua e gritar. Heil Walter Weiss. E eu envio isso para todas as casas na Alemanha. E a quinta-feira seguinte chega. Quantas pessoas vão aparecer na rua? Nenhuma salsicha sozinha. Isso não é justo. Por que não? Por que, que eles podem fazer isso para aquele palhaço e não podem fazer isso para mim? Qual é a diferença? Eu não tenho o quê? a autoridade, eu não tenho o título e eu não tenho a jurisdição. Estão entendendo? A lei dele vale, a minha lei não vale nada. Era a mesma lei, mas ela não vale nada. E Adolf Hitler ficou tão animado com a resposta positiva que ele recebeu, e é claro, isso nunca aconteceu, que ele decide escrever a mesma lei e ele decide enviá-la, vamos dizer, para a Rússia. E ele diz: na próxima quarta-feira, às 12 horas, eu quero que todos os russos saiam de casa e gritem a mesma coisa. Quantos russos sairiam na rua? Nenhum! Talvez saíssem para zombar dele. Qual é a diferença? Por que que funcionou na Alemanha e não funcionaria na Rússia? A lei estava fora da sua jurisdição. Ele pode até ter o título, mas ele não tinha a jurisdição. Mas aqui nós temos as três coisas no mesmo lugar. O Senhor é o nome dele. Temos a jurisdição, temos o título que é Criador e então temos a jurisdição que inclui todas as coisas no céu e na terra. E é por isso que todos temos que obedecê-lo. É isso que faz com que a lei seja autêntica. E isso dá poder para toda a lei. Sem o sábado, sem esta assinatura, a lei passa a ser apenas mais um documento com regras. Ela então não diz de onde ela veio e nem quem tem a autoridade. Então temos o Senhor, Criador, céu e terra. É isso que dá autenticidade à lei. Estão todos entendendo até aqui? Sem isto a lei não é autêntica. Então, o selo de Deus contém seu nome, seu título e seu território. Além disso, eu lhes dei os meus sábados para que sejam um sinal entre mim e eles, para que eles saibam que eu sou o Senhor que os santifica. Como é que eu mostro a Deus que eu estou disposto a obedecê-lo? Será que eu devo colocar então uma grande bandeira? Será que eu visto um tipo especial de roupas? Será que eu devo usar um chapéu especial? O que será que eu tenho que fazer? Será que eu só preciso obedecer a Ele e guardar aquele dia porque foi Ele quem ordenou? Não é este o maior sinal de todos? Fazer alguma coisa simplesmente porque esta é a ordem de Deus. Uau! Isso é ótimo! Mas e se outra pessoa aparecer e me disser, espere aí um minuto? Espere um minuto. O que está acontecendo aqui? Quem você pensa que você é? Obedecendo aquele preceito e mostrando fidelidade aquele poder. Eu estou lhe dizendo, eu não quero que você obedeça a eles, eu quero que você obedeça a mim. E eu estou lhe dizendo, vamos mudar isso. Vamos ver quem é mesmo que tem autoridade na sua vida: é Deus ou sou eu? E eu estou lhe dizendo que você tem que obedecer a mim e não a Deus. Tem problema com isso? Você teria problema com isso. Eu uso uma outra parábola. Uma parábola. Eu conto a história de, por exemplo, saibam que isso é uma hipótese. É uma boa parábola, eu sempre gosto de usá-la. Mas algumas pessoas pensam que isso de fato aconteceu, mas não aconteceu. É só uma parábola. Vamos presumir que eu estou casado com a minha esposa faz muitos anos e que eu tenho filhos. E então, um dia, um palhaço aparece. Será que eu posso usar a palavra palhaço neste país? E ele consegue falar com a minha esposa e ela decide me deixar para ficar com ele. E ela, então, se muda para viver com ele, casa-se com ele e leva as crianças com ele. E eu fico devastado devastado. E ela está ali com esse outro rapaz. E eu não sei por que ela escolhe esse outro rapaz que parece uma couve-flor e usa dentes falsos. Mas ela vai com ele e ela me deixa. Eu tenho certas regras na minha casa: que as crianças deviam ir dormir na hora certa, que tinham que fazer o dever de casa, que tinham que ajudar na casa, que não deveriam assistir a filmes ruins na televisão. E que, se saírem de casa, tem que voltar antes de ser muito tarde. Regras assim, regras normais. E esse novo rapaz, ele diz para os meus filhos, quando eles se mudam para viver com ele: nesta casa, eu tenho autoridade. E eu quero que vocês façam algumas coisas na casa, eu quero que vocês não cheguem em casa tarde. E ele coloca as mesmas boas regras que eu tinha. Eu teria algum problema com essas regras que ele está impondo? Sim ou não? Eu não teria qualquer problema com essas regras. Mas vamos supor que ele tem uma regra extra. E ele diz para os meus filhos: escutem, eu tenho uma regra extra. Era o seu pai que tinha autoridade sobre vocês no passado. Sim, o seu pai tinha autoridade sobre vocês no passado. Mas isso acabou. Eu sou a nova autoridade da vida de vocês. E vocês têm que obedecer a mim. E os meninos vão dizer: "Pera aí, nós temos direito de visitar o nosso pai". E eles sabem que eles podem me visitar num dia que o juiz especificou. Mas esse rapaz fala: "De jeito nenhum. Vocês têm que ouvir a mim". Vocês não têm que obedecer mais o seu pai. Vocês acham que eu teria alguma dificuldade com esta nova regra? Claro! Eu pegaria pelo nariz e eu faria uma plástica dele, girando o nariz dele 360 graus. Agora, por que, que essa nova regra me irrita? Porque ela afeta minha autoridade. Ninguém deve interferir na minha autoridade quando isso diz respeito aos meus filhos. Eles são os meus filhos. Agora Deus sente a mesma coisa. Nós somos os filhos dele. E um outro poder vem e diz: Eu não me importo com todas as leis de Deus, mas esta lei aqui que diz respeito à autoridade, esta eu quero para mim. Vocês não vão obedecer a Deus. Deus também vai fazer uma plástica nele, vai girar o nariz dele 360 graus. Quer ele goste disso ou não. E então Deus diz: Eu lhes dei os meus sinais para que fosse um sinal entre mim e eles, para que eles soubessem que eu sou o Senhor que os santifica. Isaías 58 13 diz: Se desviares o teu de profanar o sábado e de fazer a tua própria vontade no meu dia santo e chamares o sábado de deleitoso, eu não estou falando do jeito que os judeus guardavam o sábado. Era um ritual. Você podia fazer isso, mas não podia fazer aquilo, e não podia comer ovos, e não podia deitar no sábado, e você não podia fazer isso nem aquilo, e você não podia caminhar. Não, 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 não. Isso era um fardo. Está escrito aqui: chamares o sábado de deleitoso. Não, um fardo. Santo ao Senhor, honorável. E o honrares, não seguindo os teus próprios caminhos, não buscando os teus próprios prazeres, não falando as tuas próprias palavras, então te deleitarás no Senhor, e eu te farei cavalgar sobre os altos da terra, e te alimentarei com a herança do teu pai Jacó. Pois a boca do Senhor o disse, e ele disse,. E se você honrar a minha autoridade na sua vida, e se você passar esse dia comigo, e se você permitir que eu o santifique, você será feliz e você terá a herança de Jacó, que é a vida eterna. Será que esse dia se aplicava somente aos judeus e ao estrangeiro? Está escrito em Isaías 56, 6 e 7: Todos os filhos do estrangeiro que se converterem ao Senhor, para servi-lo e amar o nome do Senhor, para serem seus servos, todos os que guardam o sábado, o sábado se tornou um sinal de fidelidade para com este Deus chamado Jeová era um sinal Então eu os trarei a minha montanha Sagrada e os encherei de alegria na minha casa de oração pois a minha casa será chamada de casa de oração para todos os povos Então o estrangeiro veio e ele teve que aceitar o sábado sim ou não Claro que sim ele teve que aceitar o sábado. Em Deuteronômio 11, 13 a 20, e será que se ouvires cuidadosamente os meus mandamentos, que eu vos ordeno hoje, cuidado para que o vosso coração não vos engane. Os mandamentos são a lei de Deus, eles são rígidos, você não pode alterá-los. Se vos desviares e servirem a outros deuses adorando-os, existe então a possibilidade de que aconteça um conflito? Sim ou não? Sim, pode haver um conflito. Portanto, agora prestem atenção. Colocareis as minhas palavras no vosso coração. Ele está falando dos mandamentos de Deus. E na vossa alma. E as atareis às vossas mãos, como sinal, preste atenção agora, na vossa mão, para que sejam recordativos diante dos vossos olhos. Então, onde os mandamentos de Deus devem ser postos? Na sua mão e na sua fronte. Uau! Existe também uma marca da besta que será colocada sobre a mão e sobre a fronte. Oh! Mas os mandamentos de Deus são eles que devem estar na sua mão e na sua fronte. Os judeus eram muito sábios. Eles escreviam os dez mandamentos numa pequena placa e eles atavam as mãos e a fronte. O contrato estava assinado e eles saiu andando. Eu tenho a lei na minha mão, eu tenho a lei na minha fronte. Grande coisa. Vocês acham que era isso que Deus queria? É uma coisa tão tola que parece inacreditável. Deus nunca quis isso. O que, que ele queria dizer quando ele falou isso? Ele disse: Vocês têm que amarrar as suas mãos, ou seja, vocês têm que agir de acordo com a lei. Coloque-a na sua fronte, significa pense de acordo com a lei. Faz sentido? Não tem nada que ver com o um sinal externo, Deus não é tolo, e estas palavras que eu te ordeno hoje devem estar no teu coração. É aí que Deus quer a sua lei. Por que, que eles também não pegaram uma placa e enfiaram uma placa no coração? Eles não fizeram isso, e as ensinarás cuidadosamente aos vossos filhos, e as amarrareis como sinal sobre a vossa mão, e serão recordativos nas vossas frontes, diante dos vossos olhos. Deus está falando do pensamento cognitivo. Aqui está a lei de Deus. E eu devo obedecer a ela. Ele é o meu Deus, eu o seguirei. É isso que significa. Continuando com Êxodo 13, 9, será um sinal para ti sobre tua mão e um memorial entre os teus olhos, para que a lei de Deus esteja na tua boca. Está bem claro aqui. O que é que tem que estar na mão e na fronte? A lei de Deus. Não tem nada que ver com um código de barra numa lata de feijão ou qualquer outra coisa. Tem que ver com a lei de Deus, que precisa estar na sua mão e na sua fronte. E aquele outro cara? Aquele que parecia uma couve-flor e tinha dentes falsos. Que pega os seguidores de Deus. De fato, ele não se parece com uma couve-flor nem tem dentes falsos. Ele é lindo. Isso me irrita. Ele os leva para longe e os engana. Os engana. E ele diz: Não, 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 não. O meu sinal, a minha marca na fronte ou na sua mão. Vamos dar uma olhada. Qual é o propósito, então, do sábado? Um dia de descanso, um dia de bênçãos, um dia de paz, um sinal, um memorial da criação, um símbolo da santificação, um dia santo. E conserto perpétuo. Era isso que o sábado significava. Você se lembra de Marcos 2, 27? O sábado foi feito para o homem. E não o homem para o sábado. Isso não destrói o sábado. Isso diz para você que o homem precisa do sábado. O homem precisa desta comunhão com esse Deus que ele precisa conhecer. Para saber quem Deus é. O Deus a quem servimos é o Deus do sábado. É Ele o Deus a quem servimos. Se não, quem é ele? Ele é o Deus da sexta-feira? Ele é o Deus do domingo? Ele é o Deus da quarta-feira? Ele é o Deus dos hindus? Ele é o Deus dos budistas? Ou dos tintos? Ele é esse ou aquele? Eu lhes digo uma coisa, Deus é o Deus do sábado. É bem simples, a Bíblia nos diz isso. Ó oh, que tu, desolvidos aos meus mandamentos, então que a tua paz seja como a de um rio, e que a tua justiça seja como as ondas do mar. Isaías 48, 18... Você saberia exatamente onde você está. Deuteronômio 5:29 Ó oh, que houvesse tal coração neles, que eles me temessem e guardassem os meus mandamentos. Nove deles ou todos eles? Todos os meus mandamentos sempre, para que pudesse ser bem com eles e com seus filhos para todo sempre. Bem, tendo estabelecido isso, por que então guardamos o domingo? Por que, que nós não guardamos o sábado? Por que, que o mundo cristão guarda o domingo? O domingo. Vamos perguntar ao dicionário internacional Webster. Alguns dos novos dicionários, eles são espertos. Você tem que ter cuidado. Mas nos velhos dias, eles davam a seguinte definição. Esse dia era chamado no passado assim porque ele havia sido dedicado ao sol ou à sua adoração. A enciclopédia Schaffherza diz: o domingo, dias solis, do calendário romano, dia do sol, sendo dedicado ao sol, o primeiro dia da semana. Os novos dicionários Oxford dirão: domingo, o dia depois do sábado. Isso é patético, isso não é mais uma definição. Essa é uma definição em termos de outra definição. Ela não significa nada mais. Mas aí está, é isso que é. É o dia do sol. É o dies solis do calendário romano. É o dia do sol e é o primeiro dia da semana. O sábado é uma palavra hebraica que significa descanso. O domingo foi o nome dado pelos pagãos ao primeiro dia da semana, porque era o dia no qual eles adoravam o sol. John Eddick, Enciclopédia Bíblica, página 561. Você pode conferir isso. Está tudo lá. As referências estão lá. Pegue um dicionário comum e veja o que ele diz. Portanto, o sábado não é o domingo. Ele é o sábado. O domingo é o primeiro dia da semana. Mas o mundo cristão guarda o domingo. Vejam esta fotocópia aqui: é a fotocópia de um dicionário. Sétimo dia, sábado. O sétimo dia da semana. Sábado, o sétimo dia da semana. Daniel 7, 21. Lembram-se que ele disse: e ele, o pequeno chifre, nós o identificamos na noite passada, falará palavras contra o Altíssimo e perseguirá os santos do Altíssimo, e cuidará de mudar os tempos e as leis. E eles lhe serão entregues na mão por um tempo. E tempos, e metade de um tempo. Agora, Apocalipse 13, 7 fala sobre esta besta que tem todos os atributos do chifre pequeno. E nós já dissemos que, se se parece com um pato e anda como pato, então deve ser provavelmente um pato. Então, esta besta é exatamente o mesmo poder que o poder do chifre pequeno. E nós vemos aqui que esta besta implementará, com a ajuda do outro poder, sobre o qual falaremos amanhã à noite, a marca da besta. Agora, nós já estabelecemos qual é a marca de Deus. Qual é ela? É o um sábado. E onde ele deve ser escrito? Na fronte e na mão. Agora, foi-lhe dado fazer guerra contra os santos e derrotá-los. E o poder foi dado a ele. Sobre todas as tribos e línguas e nações. Apocalipse 13, 7. E ele faz com que todos, grandes e pequenos, ricos e pobres, livres e escravos, recebam a marca na sua mão direita ou em suas frontes, para que nenhum homem possa comprar ou vender, exceto quem tem a marca, ou o nome da besta, ou o número do seu nome. Esse texto é fascinante. Nós vamos falar mais sobre ele em detalhes. Nós vamos dividi-lo. Cada aspecto desse texto será aberto. Há uma pequena diferença entre a marca de Deus e a marca da besta. E é uma diferença bem, bem pequena. Ela está aqui e diz: todos, pequenos e grandes, ricos e pobres, livres e escravos, para que recebam a marca na sua mão direita e nas suas frontes. A marca de Deus deve estar na sua mão direita e na sua fronte. Deus não fica satisfeito com um serviço pela metade. É tudo ou nada. Esta besta fica feliz se você tiver apenas na sua fronte. Isto é, se você Pensa que está bem e que você age de acordo com ela. Mas ele também fica feliz se você não acha que está bem, mas você vai com os outros porque você não tem outra escolha. Será que isso está fazendo sentido? Desde que você a obedeça, a besta não se importa por quê? Se você está convencido ou não. Desde que você a obedeça. E se você não o fizer, haverá um boicote econômico. Você não será capaz de comprar ou vender. Eles congelarão a sua conta bancária. E se você não tiver esta marca ou o número, e nós vamos falar também sobre isso. Agora, vamos olhar a assim chamada Decretália Romana. Isso vem de uma fonte católica romana. Na Decretália, ele, o Papa, pode pronunciar sentenças e julgamentos em contrário aos direitos das nações, à lei de Deus e ao homem. Ele é um homem muito poderoso. Ele pode se libertar dos mandamentos dos apóstolos, sendo seu superior, e das regras do Velho Testamento. Então ele pode fazer o que ele quiser. O Papa tem o poder de mudar os tempos, de abrogar as leis e de dispensar coisas, até mesmo os preceitos de Cristo então não interessa o que o velho marido fale eu sou o novo marido eu mando por aqui você tem que obedecer a mim você não tem que obedecer ao seu pai você tem que dar ouvidos a mim vejam que a bíblia diz em segunda tessalonicenses 2 3 e 4 que nenhum homem vos engane de modo algum pois aquele dia não virá sem que haja primeiro uma queda e que apareça o homem do pecado aí está a transgressão da lei ele se revelará o filho da perdição, que se opõe e que se exalta acima de tudo que se chama Deus. Ele é outro cara, e o seu dia se aproxima o dia no qual o seu nariz será girado 360 graus não por mim, não por qualquer homem, mas por Deus. Sem mãos humanas, diz a Bíblia. O Papa Nicolau, citado no livro Fatos dos Tempos, diz: O Papa representa a razão. Ele pode abolir as leis, ele pode tornar o erro certo, corrigindo e alterando as leis. Vejam que ele é poderoso. Pergunte à Igreja Católica qual é o sétimo dia, e ela vai dizer que o sábado é o sétimo dia. O seu pai disse para guardar o sábado, mas eu estou dizendo, não há visitação nesse dia. Então por que, que você observa o domingo em vez do sábado? Porque eu sou a nova autoridade da sua vida, e nós observamos o domingo em vez do sábado, porque nós, a Igreja Católica, transferimos a solenidade do sábado para o domingo. E isso não vem de qualquer fonte. Isso vem da doutrina católica do catecismo para os conversos de 1957. Isso é bem direto. Saiu da fonte. Este é o um novo namorado e ele diz: Você não tem mais que dar atenção ao seu pai. Você agora tem que prestar atenção em mim, no que eu digo. Então, o que, é que ele está atacando? Ele não está atacando a autoridade de Deus. Você não pode atacar a autoridade de Deus na força de nenhum outro mandamento, exceto do sábado. Você só pode atacar a autoridade de Deus na força do sábado, porque é Ele que determina a sua autoridade. Portanto, o que é a marca da besta então? Nós temos uma besta que diz. Você aceitará a minha marca e ela estará sobre a sua mão ou sobre a sua testa. Nós temos um selo de Deus, que é a marca que diz: você deve guardar os mandamentos de Deus. Não há meio-termo aqui. O que, que a besta fala? Qual é a marca da besta? É isto que a Revista Católica de Setembro de 1923 diz: o domingo é a nossa marca de autoridade. Então, qual é a marca da besta? Ela diz que é o domingo. A igreja está acima da Bíblia. Eu sou o novo namorado. Você não tem que ouvir as regras do seu pai. Você tem que ouvir a mim. E esta transferência da observância do sábado é a prova desse fato. Revista Católica. Ali eles estão dizendo isso. Então nós temos duas marcas nesta terra. E a escolha é nossa: ou nós obedecemos a Deus, ou nós obedecemos ao novo namorado. É isso aí. Então, Satanás atacou o sábado porque ele é o selo de Deus. Ele afeta a autoridade de Deus. Aqui está uma outra citação do mundo católico de março de 1894. Ela tomou o domingo pagão e tornou o domingo cristão. E então, o domingo pagão, que era dedicado a Balder, e Balder é o mesmo Baal, se tornou o domingo cristão, sagrado para Jesus. Interessante. Aqui está outra, da fé de nossos pais, do Cardeal Gibbons. Claro que a Igreja Católica alega que a mudança foi sua responsabilidade. E o ato como realizado é uma marca de seu poder eclesiástico. Ela diz que ela tem mais poder do que Deus nesta questão. Não me interessa que leis Deus tenha feito, você vai me dar ouvidos. Isso é que eu chamo de arrogância. A Bíblia diz, lembra-te do dia de sábado para o santificar, mas a Igreja Católica diz não. Está aí bem claro. Quem está falando é o padre Enright, escrevendo no Sentinela Americano. É um porta-voz da Igreja Católica. Ele diz que a Bíblia fala isso, mas que a Igreja Católica diz não. Pelo meu poder divino, eu estou abolindo o sábado e vos ordeno que mantenhais sagrado o primeiro dia da semana. E eis que todo mundo civilizado se prostra em reverente obediência à vontade da Igreja Católica. Aí está uma arrogância sem medidas. É tão arrogante que eu fico assustado. Pelo meu poder divino, se eles têm poder divino. Então deve ser um poder divino diferente do poder divino de Deus. Há um Deus sobre a terra que se senta no templo de Deus, alegando ser Deus. Então pode-se servir a dois senhores. Mas é claro que a Igreja Católica não é o mesmo Deus. Então deve haver um outro poder por trás dela. E a Bíblia diz que o dragão lhe deu o seu trono e grande autoridade. Essas são palavras muito tristes. Não podemos dizê-las levianamente. Aqui está o catequismo romano do Papa Pio em 1566, por ordem do Concílio de Trento. Agradou à Igreja de Deus que a celebração religiosa do sábado fosse transferida para o dia do Senhor. O domingo. E em Apocalipse 1,10, está escrito: Eu estava em espírito no dia do Senhor. E eles dizem que o dia do Senhor era o domingo aqui. Mas aqui está escrito que ele estava em espírito no dia do Senhor. Não se faz referência aqui a dia. Só a Bíblia pode dizer qual é o dia do Senhor. E aí está em Isaías 58, 13: Se desviares o teu pé de profanar o sábado e de realizar o teu prazer no meu santo dia e o chamares de sábado deleitoso, santo ao Senhor, então qual é o dia do Senhor de acordo com a Bíblia? O sábado, não o domingo. E esta passagem, portanto, o Filho do Homem é Senhor também do sábado. Será que isso está abolindo o sábado? Ou estabelecendo? Quem é a autoridade? Por falar nisso, quem criou este mundo? Foi o Pai ou foi por intermédio do Filho? Foi por intermédio do Filho. Vocês vão ver. João capítulo 1. No princípio era o Verbo e o Verbo estava com Deus e o Verbo era Deus tudo que foi criado neste mundo foi criado por intermédio dele e para ele por sua palavra portanto jesus é o senhor do sábado imprensa católica de sydney em 25 de agosto de 1900 o domingo é uma instituição católica e as alegações quanto à sua observância só podem ser defendidas com os princípios católicos. Do início ao fim das Escrituras, não há uma única passagem que garante a transferência da adoração pública semanal do último dia da semana para o primeiro. Eles são tão diretos com respeito a isto. Você pode ler a Bíblia de Gênesis Apocalipse e você não vai encontrar uma única linha autorizando a santificação do domingo. As Escrituras propõem a observância religiosa do sábado. James Cardinal Gibbons. A fé de nossos pais. A Igreja Católica está jogando a isca e dizendo: aí, pegue ou deixe, a escolha é sua. O sábado cristão é, portanto, até este dia, o reconhecimento da Igreja Católica como esposa do Espírito Santo, sem uma palavra de discordância do mundo protestante. Eles estão dizendo para os protestantes: se vocês são protestantes, por que vocês nos obedecem? Vocês estão nos obedecendo, quer gostem ou não. Aqui está o chanceler da Arquidiocese de Baltimore respondendo ao cardinal numa carta datada de 1920. Se os protestantes quisessem seguir a Bíblia, eles deveriam adorar a Deus no dia de sábado. Ao guardar o domingo, eles estão seguindo uma lei da Igreja Católica. Aqui está a Igreja Católica falando. John Gilmery Shea, na revista Católica Americana trimestral, o protestantismo, ao descartar a autoridade da Igreja Católica Romana, não tem base alguma para a sua teoria sobre o domingo. Eles deveriam guardar o sétimo dia, o sábado. Agora, aqui eles são bem arrogantes. Não o Criador do Universo, em Gênesis 2, 1 a 3, mas a Igreja Católica pode exigir a honra de ter concedido ao homem uma pausa para a sua semana de sete dias. Que arrogância! Isso me deixa de boca aberta. Isso é inacreditável! Esta citação não vem da Idade Média, ela vem de 1969. Essa daqui deve fechar tudo. A razão e o senso comum exigem a aceitação de uma dessas duas alternativas: ou o protestantismo e a guarda do sábado, ou o catolicismo e a guarda do domingo. Um meio-termo é impossível. Espelho católico, 23 de dezembro de 1893. Aí está a linha de batalha. Se você obedece a Deus, que dia você vai guardar? O sábado. Se você obedece à Igreja Católica, você deve guardar o domingo. É isso que estão dizendo. Se você é protestante, mas você está guardando o domingo, então você está obedecendo a quem? Está obedecendo ao Papa. Isso não significa que os protestantes lá fora, que nunca ouviram essa informação, que eles têm a marca da besta. Eles não têm, porque Deus julga as pessoas de acordo com a luz que elas recebem. Dentro de pouco tempo, porque o atual Papa, o Papa atual, ele já solicitou uma legislação dominical mundial. E o seu presidente já disse que nós queremos implementar os seus ensinamentos. Isso é interessante. Eu vou mostrar para vocês. Então, por que os protestantes continuam a guardar o domingo? O que, que eles dizem? Eles sabem isso ou não sabem? Sim, eles sabem. Sim, eles sabem. Vamos passar umas citações rapidamente. Vamos ver os episcopais. Há algum mandamento no Novo Testamento para mudar o dia de repouso semanal do sábado para o domingo? Nenhum. Manual de Doutrina Cristã. Este é o principal livro deles. Nós fizemos a mudança do sétimo dia para o primeiro dia de sábado para domingo sob a autoridade da única Santa Igreja Católica Apostólica de Cristo. No livro Porque Guardamos o Domingo. Bem, é isso que os episcopais falam. Mas eles são muito próximos dos católicos, mas eles dizem que eles sabem, mas eles guardam o domingo. Muito bem. A Igreja Luterana, nós observamos o dia do Senhor, domingo, ou a observância do dia do Senhor, o domingo, não é encontrada em nenhum mandamento de Deus, mas na autoridade da Igreja. Essa é a Confissão de Augsburg. Este é o documento central do luteranismo. Está no Manual Católico sobre o Sábado, parte 2, sessão 10. Eles sabem, muito bem. E os presbiterianos? Uma mudança do dia a ser observado, do último dia da semana para o primeiro. Não há registro e nenhum mandamento expresso autorizando esta mudança. No livro Sábado Cristão, de N.L. Rice. Muito bem. E os metodistas? Em relação à questão do domingo, não há nenhuma passagem dizendo aos cristãos para guardarem esse dia ou para transferir o sábado judaico para aquele dia. O Advogado Cristão, 2 de julho de 1942. Então os metodistas também sabem. E os congregacionalistas? Está bem claro. Claro que não importa quão rígida ou devotamente nós guardamos o domingo, nós não estamos guardando o sábado. Não há nenhuma linha sequer no Novo Testamento que sugira que nós incorramos em qualquer penalidade ao violarmos a suposta santidade do domingo. Este é o livro Os Dez Mandamentos do doutor Dale e os anglicanos. Muitas pessoas pensam que o domingo é o dia de guarda, mas nem no Novo Testamento nem na Igreja Primitiva não há nada que sugira que nós temos o direito de transferir a observância do sétimo dia da semana para para o primeiro dia. O sétimo dia da semana é o sábado e não o domingo. O reverendo Lionel Beer, do livro Igreja e Povo. E os Batistas? Havia e há um mandamento para guardarmos o sábado, mas o sábado não era o domingo. Não há nenhuma evidência escriturística da alteração do, da instituição do sábado do sétimo dia para o primeiro dia da semana. O que nós temos aqui é qualquer um falando? Não, este se chama Hiscox, e ele é o autor do Manual Batista. Ele deveria saber. Então, todos eles sabem. Aqui está o reverendo Philip Carrington, o arcebispo anglicano de Quebec. Ele provocou os clérigos locais ao dizer bem abertamente que não há nada que apoie a guarda do domingo. Ele falou abertamente nessa cidade de forte presença protestante que a tradição e não a Bíblia fez com que o domingo fosse o dia de adoração a estrela diária de Toronto. Então, foi a tradição introduzida por Roma. Agora, o que é que o Senhor fala a respeito da tradição? Quase todas as igrejas ao redor do mundo celebram os mistérios sagrados, a ceia do Senhor no sábado toda semana. Os cristãos de Alexandria e de Roma, por causa de uma tradição antiga, deixaram de fazer isso. Livro História Eclesiástica Agora lembrem-se que Alexandria foi o local onde as doutrinas pagãs foram introduzidas. Ali os saduceus aprenderam que não havia ressurreição e que quando você vai para o céu, você vai para o seio de Abraão. E Jesus respondeu: O que vocês estão ensinando? Não existe isso. Então, Alexandria e Roma são as sedes do paganismo. Em Alexandria se desenvolveram os antigos cultos de mistério egípcios. E com base no cabalismo e no gnosticismo e na antiga tradição. O registro católico diz que o domingo não é encontrado nas escrituras, mas na tradição. E é uma instituição definitivamente católica. Nós vamos falar sobre isso em detalhes impressionantes. O que o paganismo fez e o que o ocultismo fez. Eles controlaram essas decisões. O Novo Testamento não faz qualquer menção explícita de que os apóstolos mudaram o dia de guarda, mas nós sabemos isso pela tradição. Esse é o Novo e Revisto Catecismo de Baltimore. São documentos autoritativos da igreja. Dizem que tudo se baseia na tradição. Mas a Bíblia diz, em Mateus 15, 3, 6 e 9: Mas ele respondeu: Por que transgredis o mandamento de Deus pela vossa tradição? E anulais o mandamento de Deus pela vossa tradição. Mas em vão me adoram, ensinando as doutrinas que são os mandamentos de homens. Você pode fazer isso ou não? Não, você não pode. Você não pode substituir a obediência pela tradição. Essas pessoas me honram com seus lábios, mas seus corações estão longe de mim. Adoram-me em vão. Seus ensinamentos são regras ensinadas pelos homens. E ele lhes disse: colocais de lado os mandamentos de Deus para observar as vossas próprias tradições. Marcos 7:7 7 a 9. Então a Bíblia diz uma coisa, Roma diz outra. E aqui temos a base de um conflito. E essa base de conflito, ela vai florescer como um cogumelo. E isso vai ser deflagrado dentro de pouco tempo, em breve. A autoridade da igreja não pode, portanto, ser limitada pela autoridade das Escrituras. Porque a igreja tinha mudado o sábado para o domingo, não pelo mandamento de Cristo, mas pela sua própria autoridade. Cânon e tradição, página 263. Aí está. A escolha deve ser feita. Quer queiramos ou não. Atos capítulo 20 diz. Pois disso eu sei que após a minha partida, os lobos entrarão e eles vão mudar as doutrinas. Muito bem, se vocês forem até a sua igreja e lhes perguntarem, por que guardamos o domingo? Então haverá um tumulto e um melindre. E eles vão tentar trazer algumas passagens da Bíblia, embora todos os seus escritores autoritativos já tenham dito que não há base bíblica para a mudança. E eles vão dizer que há textos na Bíblia que dizem que as pessoas adoravam no primeiro dia da semana e que é por isso que nós deveríamos adorar no primeiro dia da semana. Ou então eles vão dizer que Jesus aboliu o sábado e que ele o cravou na cruz e por isso nós não mais o guardamos. Ou então eles vão dizer para você: como é que você pode saber que dia é o sábado? Porque já teve tanta mudança de calendário, isso não importa. Pode-se guardar qualquer dia. Mas qual foi o dia que Deus pediu que nós guardássemos? O um sábado, imagine que você tem um encontro com a sua namorada. Uma namorada que você não vê há muito tempo. E ela diz: quarta-feira de manhã, às sete da manhã. Esse é o horário que eu vou chegar. Por favor, me pegue na rodoviária. E você diz: tá bom, tá certo. Eu vou na quinta. Você acha que ela vai ficar feliz? Eu duvido. Muito bem. Muito obrigado. O primeiro dia da semana. Vamos olhar esses textos, porque eles são usados para defender a guarda do domingo. O primeiro texto vem de Mateus 28:1. Está escrito: Há oito textos a respeito do primeiro dia da semana. E o primeiro diz: No fim do sábado, quando começou o primeiro dia da semana, vieram Maria Madalena e a outra Maria ver o sepulcro. Aí está. Há alguma coisa aqui sobre a mudança do sábado, sim ou não? É uma declaração meramente histórica. A Bíblia, com o inglês atual, diz que o sábado tinha passado e que já amanhecia o domingo, quando Maria, etc., etc. É uma declaração meramente factual. Não há nada nesta passagem. Em Lucas 23, 54 a 56, nos informa que essas mulheres guardavam o sábado. Elas prepararam as especiarias e os óleos e descansaram no dia de sábado. De acordo com o mandamento, elas não sabiam nada de uma mudança. Quando essas mulheres vieram no primeiro dia, é porque elas não tinham ido no sábado. Porque elas descansaram segundo o mandamento. Bem, o segundo texto nós encontramos em Marcos capítulo 16, versos 1 e 2. Quando o sábado passou, Maria Madalena e Maria, mãe de Tiago e Salomé tinham trazido especiarias para que elas pudessem vir e ungí -lo. E bem cedo de manhã, no primeiro dia da semana, elas vieram até o sepulcro ao nascer do sol. Há alguma coisa sobre alguma mudança aqui? Nenhuma palavra. Marcos 16, 9. Quando Jesus ressuscitou cedo no primeiro dia da semana, ele apareceu primeiramente a Maria Madalena, da qual ela havia expulsado sete demônios. Há algo aqui sobre uma mudança? É só a declaração de um fato. Nada aqui sobre mudanças. Quarto texto. No primeiro dia da semana, bem cedo de manhã, vieram até o sepulcro, trazendo as especialistas, e é a passagem de Lucas. Ele repete essa história. Há algo aqui sobre uma mudança? Nada. Podemos descartar este também. Agora restam quatro que nós ainda temos que comentar. Quinto texto: João 20, versículo 1. No primeiro dia da semana, vem Maria Madalena, cedo, quando ainda era escuro, até o sepulcro para ver se a pedra tinha sido rolada do sepulcro. Há algo aqui? Nada. Sexto texto. João 20, versículo 19. No mesmo dia à noite, sendo o primeiro dia da semana, quando as portas estavam fechadas, onde os discípulos se reuniam, com medo dos judeus, Jesus veio e ficou no meio deles e disse a eles: Paz seja convosco. Este aqui é usado. Com bastante frequência. Ah, os discípulos se reuniram no primeiro dia da semana. Eles estavam adorando. O texto não diz isso. Diz que eles se reuniram no primeiro dia da semana. Por quê? Porque estavam com medo dos judeus. Bem, no sábado eles sabiam que eles estavam relativamente seguros, porque nenhum judeu faria algo no sábado. O judeu pensaria que estaria violando o sábado. Mas quando o sábado acabou, eles ficaram com as pernas bambas. Não se fala nada aqui sobre adoração, só sobram dois textos. Dois textos. Atos 20 versículo 7, e no primeiro dia da semana, quando os discípulos se reuniram para partir o pão, Paulo pregou a eles pronto para partir no dia seguinte. E continuou o seu sermão até a meia-noite. Agora, na Bíblia do inglês atual, está escrito: no sábado à noite, eles se reuniram. Ah, esse texto que eles dizem que eles estavam adorando, e o texto diz que eles tiveram a ceia, partiram o pão. Agora, vamos analisar esse texto com cuidado. No primeiro dia da semana, eles se reuniram para partir o pão. Quando é que o primeiro dia começa? No final do sábado, que hora do dia é isso? À noite. Então, eles se reuniram no primeiro dia da semana, era à noite, e eles vieram para partir o pão. Esta é uma parte que nós temos que observar: vieram para partir o pão. Mas Paulo pregou para eles pronto para partir no dia seguinte. Quando amanhecesse, seria ainda que dia? Seria o domingo, primeiro dia, e ele faria uma longa, longa jornada. E ele falou para eles até a meia-noite. E o pobre Eutico estava lá sentado na janela, e Paulo continuou pregando e pregando, e ele começou a abrir a boca. Bum! Caiu da janela. Lembram-se da história? E Paulo teve que correr lá embaixo, orou por ele e ele se levantou. Não se trata de uma reunião no domingo pela manhã, era uma reunião à noite. Mas ela não foi realizada no sábado, porque o sábado era santo, eles se reuniram depois do sábado. Paulo tinha muita coisa para contar e se o domingo fosse tão sagrado, por que que Paulo viajaria no dia seguinte? Muitos e muitos quilômetros, no assim chamado Domingo Santo. Não, não, não. Então só sobra uma coisa para discutir: o partir do pão. Nós já sabemos que era a noite, nós lemos ainda em Atos 28 e 11 que havia muitas luzes no cenáculo. Onde estavam reunidos? Estava escuro, certo? E não podia ter sido no domingo à noite, porque então isso seria o segundo dia da semana. Então, eles se reuniram depois do sábado. Portanto, quando ele subiu de novo e partiu o pão, e comeu, e pregou um longo sermão, até o nascer do dia, então ele partiu. Então, ele ainda permaneceu mais tempo pregando. E então, quando amanheceu, ele foi embora. Não era um dia sagrado para ele. Ele estava prestes a viajar e aquele era o único momento em que ele podia fazer uma reunião com eles. E a respeito da segunda parte, o partir do pão, Atos 2,46 diz: E eles continuaram diariamente, de comum acordo no templo, partindo o pão, de casa em casa, faziam suas refeições com alegria e unidade de coração. Então eles não tiveram uma santa ceia, o que eles fizeram foi jantar juntos. Foi isso que aconteceu e, portanto, sobra apenas um texto. Há um texto que sobra. Então, esse texto do qual nós acabamos de falar, ele dá apoio para a santidade do sábado, porque logo depois do sábado eles se reuniram para discutir questões e se preparar para a viagem. Oitavo texto, 1 Coríntios 16, 1 a 2. Agora, com respeito à coleta para os santos. Sim, eles faziam coletas na igreja. Assim como eu ordenei as igrejas da Galáxia, fazei vós também. No primeiro dia da semana. Que cada um de vós reserve a parte. Por falar nisso, a tradução de Weymouth declara isso de modo muito agradável. Diz, em casa, conforme Deus o abençoou, para que não haja coletas quando eu voltar. Então os críticos dizem, bem, eles faziam uma coleta durante o culto. Não, não, não. O texto diz que eles deviam reservar o dinheiro. No primeiro dia da semana, em casa. Vamos pensar sobre isso. Antigamente, isso ainda funciona para muita gente hoje em dia. Alguns recebem o salário no final da semana. Quando se recebe o salário? Quando você tem um salário semanal? Na sexta. Na sexta você recebe, o trabalho acabou e você recebe o seu salário. Você pega o dinheiro e leva para casa. Mas de acordo com o pensamento hebraico, a sexta é a preparação. Você se prepara para o sábado. Paulo diz: Separe o dinheiro quando? No primeiro dia da semana. A lógica então é que eles tomavam as decisões e separavam a oferta e o dízimo e o que mais você queria guardar. E Paulo está dizendo: Não façam isso na sexta-feira quando vocês receberem o dinheiro. O sábado está chegando. O sábado é sagrado. É melhor fazer isso cedo no domingo, depois do sábado. Então, quando o sábado acabar. Depois do pôr do sol, você então se senta e resolve o que fazer com seu dinheiro e guarde o dinheiro em casa até que ele possa ser coletado. Isso ajuda a confirmar a guarda do domingo, a guarda do sábado. Este texto, ele defende a guarda do sábado. O sábado é tão sagrado que eles faziam isso no primeiro dia da semana. Será que Jesus mudou o sábado? Lucas 4:16 e ele veio a Nazaré, onde ele tinha crescido, conforme o seu costume, ele entrou na sinagoga, no dia de sábado, e se levantou para ler. Então Jesus guardava o sábado. Jesus disse que nem um jota nem um tio seriam removidos da lei. Mateus 5, 17 a 19. Jesus não mudou o sábado, pois para isso também sois chamados, porque Cristo também sofreu por nós, deixando-nos exemplo, para que o pudéssemos seguir. E devemos caminhar como ele caminhava. 1 João 2,6. Então, Jesus guardou o sábado, não há nenhuma evidência de que houve uma mudança. Onde está a evidência? Em Malaquias 3,6 está escrito: Eu sou o Senhor e não mudo. Jesus não mudou. Salmo 89,4: Não quebrarei o meu conserto, nem alterarei as coisas, nem alterarei aquilo que saiu dos meus lábios. Deus não muda. Jesus Cristo é o mesmo ontem, e hoje e sempre. Hebreus 13,8. Então, quem foi que fez a mudança? A Igreja Católica. Não foi Jesus. Se você me ama, então guarde os meus mandamentos. Se você os ama, guarde os mandamentos deles. Se guardais os meus mandamentos, permanecereis no meu amor. Assim como eu guardei os mandamentos do meu Pai e permaneço no seu amor. Aquele que diz, eu conheço e não guardo os seus mandamentos, é mentiroso, e a verdade não está nele. São palavras fortes. 1 João 2, verso 4. Aí está, ou você obedece a Deus ou não obedece. Pois este é o amor de Deus, que guardemos os seus mandamentos, e seus mandamentos não são pesados. 1 João 5,3. Quem quer que diga que está em Deus deveria viver assim como Jesus viveu. Ele guardava o sábado. Cristo também sofreu por nós, deixando-nos um exemplo. Se você me ama, guarde os meus mandamentos. Aí está o exemplo. Bem, o mundo cristão pode dizer: a cruz mudou o sábado. Não, ela não mudou. Vamos dar uma olhada. E aquele dia era a preparação, sexta-feira, a palavra preparação só é usada para sexta-feira. Lucas 23, 54. E as mulheres também, que vieram com ele da Galileia, contemplaram o sepulcro e como seu corpo estava posto. Lembram-se dessa história? E elas voltaram e prepararam especiarias e perfumes, e descansaram no sábado, de acordo com o mandamento, e encontraram a pedra removida no primeiro dia. Aqui estão os três dias da crucificação. Temos a preparação, sexta-feira. Temos o sábado. Jesus descansando na tumba. Os discípulos descansando. Os discípulos, as mulheres, e no primeiro dia as coisas começaram a acontecer de novo. Não houve mudança. Nem a morte nem a ressurreição alteraram o dia. Será que podemos ter certeza de que dia é o sábado? E essa dúvida. Vamos ver o que a astronomia nos ensina. Washington, Distrito Federal. Sua carta de fevereiro de 1932. Tivemos a oportunidade de investigar os resultados das obras de especialistas em cronologia e nunca nos encontramos um sequer que tenha qualquer dúvida a respeito da continuidade do ciclo semanal, mesmo bem antes do início da era cristã. Observatório Naval Americano. De Washington, Distrito Federal. Vamos dar uma olhada nisto. Algumas pessoas dizem que nós podemos ter perdido o sábado. Bem, o sábado foi instituído na criação. Se nós o perdemos, então ele foi reestabelecido no Maná. Porque toda semana Deus fazia um milagre especial. E naquele dia, o Maná durava dois dias. Todos os outros dias ele durava um dia apenas. Bem, se o sábado tivesse sido perdido, Deus o encontrou de novo no Maná. E se ele foi perdido depois do Maná, ele foi recuperado no Monte Sinai. Se nós chegamos até o ano 46 a.C., foi quando o calendário juliano foi instituído. Daí por diante, nós temos uma continuidade absolutamente precisa. E a cruz está aí. E nós acabamos de ler que Jesus guardava o sábado, os discípulos guardavam o sábado. Não houve perda do sábado até aqui. Então, em 1582, houve uma mudança de calendário. E nós então adotamos o calendário gregoriano. Puxa vida, isso é ótimo, eu estou animado. Porque o calendário gregoriano se refere a quem? Ao Papa Gregório. E o Papa Gregório decidiu mudar os tempos. Por quê? Porque havia uma coisa que o incomodava. Mas ele não mudou o sábado. Nem tocou nele. Nós estávamos em outubro, de um, dois, três, quatro para 15 de outubro. Nós pulamos alguns dias aqui, mas o ciclo semanal não foi afetado de modo algum. Então o sábado continua intacto. Ele nunca foi perdido. Por falar nisso, por que, que o Papa quis mudar o calendário? Uh, uh, uh. O que é que o incomodava? Por que, é que ele mudou os tempos? Eu lhes digo o que o incomodava. O que o incomodava é que a Páscoa cristã, o festival cristão, não estava 100% alinhado com a festa pagã de Ishtar, que em inglês se chama Easter, até os dias de hoje. E ele queria modificar o calendário com respeito àqueles dias, para que o mundo pudesse guardar todas as festas pagãs, em vez de reconhecer aquilo que estava de fato na Bíblia. Vocês sabiam que houve uma guerra em consequência disso? Os ingleses disseram de jeito algum: nós não vamos concordar com isso. Houve uma guerra como consequência. E eles foram forçados, porque nós vamos guardar os festivais pagãos. Nós não vamos obedecer a Bíblia. Esse povo é muito arrogante. Nem um dia foi perdido. A mudança de data do 4 para o 15 não afetou o ciclo semanal. Qual é o dia que os judeus guardam hoje? O sábado, o mesmo que sempre. Mateus 24, 20. Orai para que a vossa fuga não se dê no inverno nem no sábado Jesus está dizendo que no ano 70 depois de Cristo quando vierem destruir Jerusalém orem para que vocês não tenham que fugir no sábado ele previu então que o sábado continuaria sendo guardado até aquela época um último texto sacudam a cabeça, acordem e Colossenses 2,16 eles usam este aqui toda vez que ninguém vos julgue quanto a alimento ou bebida ou com respeito a qualquer dia santo, ou lua nova, ou dia de sábado. Aí está a tradução da King James Version. Que ninguém julgue vocês com respeito ao sábado. De fato, está. Dias de sábado. E se referem aos sábados cerimoniais. O dia de sábado se refere ao sétimo dia da semana o sábado. Que ninguém julgue vocês com respeito à carne ou bebida, ou com respeito a dia de festa, ou lua nova, ou sábado. Aí está a versão padrão americana. Muito bem. Qual dos mandamentos tem que ver com comida e bebida? E lua nova e todas essas coisas? Algum mandamento? Que lei tem que ver com comida, bebida, lua nova e coisas assim? A lei cerimonial, anulando a escrita de ordenanças que eram contra nós, que eram contrárias a nós, removeu-as do caminho, pregando-as na cruz. Portanto, que ninguém vos julgue. Então, eles dizem que Jesus pregou o sábado na cruz. Não, Jesus nunca pregou o sábado na cruz. Ele pregou duas coisas na cruz: toda a lei cerimonial foi pregada na cruz. Porque Jesus se tornou o cumprimento da lei. E a condenação da lei também foi pregada na cruz. Mas não a lei. Como eu sei disso? Porque está escrito aqui que essas leis, a escrita das ordenanças, que era contra nós, e apenas os escritos de Moisés, a lei cerimonial, deveriam ser postos num livro e colocados ao lado da arca como testemunho. Diz o Velho Testamento, contra nós. Uma sombra das coisas que viriam. Mas o corpo, a substância delas, é Cristo. Colossenses 2,17. Vamos fazer uma breve recapitulação. O sábado semanal foi instituído no Éden. Certo? Muito bem. E ele aponta para a criação. Existia antes do pecado. Aí está, apontando para a criação. Santificai os sábados, guardai os sábados, porque em seis dias o Senhor fez os céus e a terra, o mar e tudo que nelas há. Ele nos lembra de onde nós vimos, os sábados de sombra. Em outras palavras, a festa dos pães Asmos, a Páscoa, a festa das ofertas mexidas, as primícias todos esses sábados especiais. Eles podiam acontecer em qualquer dia. Eles apontavam para o ministério de Jesus, eles apontavam para a frente, para Cristo os sábados cerimoniais se conectavam com o serviço do santuário, um serviço de sombra, e apontavam adiante para a redenção. Quando Colossenses diz que o sábado era uma sombra de coisas vindouras, para quem que ele apontava? Para Cristo. Sua substância sendo Cristo. Então, quando Cristo morreu, ele pregou a lei cerimonial na cruz. Nós não temos que guardar esses sábados especiais. Nós não temos que guardá-los. Ou seguir os rituais da Páscoa, porque se referia a uma comida e bebida, e a especificação de quanto do cordeiro deveria ser comido, e questões assim. Essas leis falam de cerimônias, mas o sábado tem que ver com a criação e os dez mandamentos. Bem, esses são os únicos textos que são usados contra o sábado. Será que os discípulos mudaram o sábado? E Paulo, segundo seu costume, foi até eles e por três sábados arrazoou com eles com as Escrituras, falando aos judeus. E então está escrito: E ele arrazoava na sinagoga todo sábado com os judeus e com os gregos. E quando os judeus saíram da sinagoga, os gentios suplicaram que essas palavras fossem pregadas a eles no sábado seguinte. E no sábado seguinte, quase toda a cidade se reuniu. Nós lemos isso em Atos, capítulo 13, versos 42 a 44. Paulo e os discípulos pregavam no sábado, guardavam o sábado, quer falassem com os judeus, quer falassem com os gentios. Aqui está o ponto. Aqui está a paciência dos santos. Aqui estão aqueles que guardam os mandamentos de Deus. Quantos deles? Todos os dez. E a fé de Jesus. Apocalipse 14, 12. Colocarei as minhas leis em sua mente e as escreverei no seu coração. Uma citação de Hebreus 8:10. Aqui está o um novo concerto. O novo concerto constitui em tomar a lei de Deus e colocá-la no coração, colocá-la na mente, na mão e na testa. Agir de acordo, pensar de acordo, obedecer a Deus. A Igreja Católica diz não. Por minha autoridade divina, você vai me obedecer. E não a eles. Mas a Bíblia diz em Apocalipse, capítulo 22, 14, no Novo Testamento: bem-aventurados aqueles que guardam os seus mandamentos, para que tenham o direito à árvore da vida. Aham, a obediência vai ser um teste e possam penetrar nos portões da cidade. E então, se você é obediente, nós, de acordo com a sua promessa, Aguardamos novos céus e uma nova terra onde habita a justiça. 2 Pedro 3,13. Ninguém ainda tem a marca da besta. Ninguém tem a marca da besta agora. Mas quando essa lei for estabelecida, isso vai acontecer. Porque o Papa já pediu isso. E não pensem que os países islâmicos ou os países judaicos serão excluídos. O Papa já pediu isso e todos vão guardá-lo. Quando essa lei chegar, então a decisão será tomada e você escolhe ou aquele que se parece uma couve-flor e tem dentes falsos ou você escolhe o Senhor, um dos dois. A Bíblia diz: Pois como os novos céus e a nova terra que eu farei permanecerão diante de mim, diz o Senhor, assim a sua semente e o seu nome permanecerão. E acontecerá que de uma lua nova a outra e de um sábado a outro toda Carne virá adorar diante de mim, diz o Senhor. Isaías 66, 22 a 23. Aí está o novo mundo. Será que o sábado vai ser guardado no novo mundo? Sim ou não? Sim. Mas o que, que essa lua nova está fazendo aqui? A lua nova, de uma lua nova a outra. Então, numa base mensal. Mas o festival da lua nova não é cerimonial? Será que isso vai ser guardado? Haverá algo que será celebrado numa base mensal também no céu. Porque a Bíblia diz. Que a árvore da vida dava o seu fruto quantas vezes? Uma vez por mês. Então eu tenho uma notícia para vocês. Sim, e a Bíblia diz que ela vai dar quantos tipos de fruto? Doze tipos de fruto. E as folhas dessa árvore serão para a cura dos povos. Uau! Então vamos imaginar isso: a árvore da vida vai dar o seu fruto uma vez por mês. E nós vamos participar da árvore da vida uma vez por mês. Talvez façamos chá com as folhas, o melhor tipo de chá, sem cafeína, é claro, da árvore da vida. Vai ser uma festa pessoal e de um sábado a outro virá toda a carne diante do Senhor. E os justos herdarão a terra e habitarão nela para sempre. Salmo 37, 29. Eu não estou condenando a ninguém hoje à noite, nenhum indivíduo. Eu não disse que ninguém está perdido, porque está guardando domingo na fidelidade do seu coração. Eu não disse isso. Eu apenas disse que há um sistema nesta terra que alega que está acima de Deus, que é mais alto do que Deus e que tem autoridade na sua vida mais do que a autoridade de Deus, e que muito em breve este teste chegará a um ponto. Quando essa autoridade será testada e a sua fidelidade estará em questão, e pedirão então a você que escolha um ou outro. Se você escolher um, escolherá a besta, obterá a sua marca. Mas se você escolher o outro, então você vai obter a marca ou selo de Deus e você será selado para Deus. É isso aí. A obediência não está apenas no dia, porque o sábado representa quanto da lei. Toda a lei, porque a autoridade da lei é baseada no selo. Então o sábado é meramente pff, uma autenticação de toda a lei. Nós devemos desenvolver um caráter semelhante ao de Cristo. Devemos permitir que a lei nos transforme. Precisamos de um relacionamento com o Senhor. Simplesmente por guardar a lei, ninguém será salvo. Mas se temos relacionamento com Deus, podemos ser salvos e seremos salvos mas precisamos ter um relacionamento certo com Deus. Então, guardaremos também a sua lei. Aí está o resumo de tudo. Eu espero que o assunto tenha ficado claro. Amanhã à noite, nós vamos falar sobre a besta de Apocalipse 13 e particularmente os cidadãos deste país. Deveriam estar aqui. Vai ser uma tempestade. Não percam. Obrigado por terem vindo.